Modesto Roma, o gigante da Vila Belmiro, passou a ser chamado assim por sócios, conselheiros e amigos pela dedicação total e exclusiva ao alvinegro mais famoso do mundo. Foram vocês, atletas, vocês, atletas da nova geração, que estão amalgamando o nome do Santos Futebol Clube, que ele é um pilar, um dos pilares que fizeram o Santos ser reconhecido em todo o mundo. Roberto Roma, o ilustre presidente que enalteceu o Santos Futebol Clube, colocou o Santos Futebol Clube no patamar que ele se encontra desde a sua administração até hoje. Das coisas que o seu pai te ensinou sobre ser santista, qual a que o senhor carrega com mais carinho e com mais importância? A dedicação ao clube, a seriedade no trato das coisas do clube. Isso é o mais importante. Muita gente procura interesses pessoais. Nós temos que procurar os interesses do clube. Quem não tem memória, não tem história. É importante a gente resgatar as memórias para que o clube tenha uma história cada vez mais pujante, cada vez mais voltada à sua grandeza. A gente cultiva a memória, cultiva a história, mas não pode esquecer do futuro. E o futuro a gente faz a cada dia. Isso é importante.